Olá, meus amigos, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu queria falar sobre técnica. Não exatamente eu vou falar sobre uma técnica, mas eu quero falar sobre a minha definição do que é técnica. Aonde eu coloquei a técnica na minha vida, o que eu entendo como técnica e essas coisas. E foi legal porque hoje eu tinha separado para gravar o vídeo e para falar sobre técnica, e por muita coincidência, meu grande amigo, meu professor, Aristides Cavalcante, fez uma live falando sobre técnica. Então foi bem legal, ele falou umas coisas que a gente super se identifica, né? Pensa da mesma maneira. E o que eu queria falar sobre técnica é o seguinte: eu percebo que ultimamente se fala muito de técnica, tem muito conteúdo na internet falando de técnica, tem um monte de aula online falando sobre técnica e tudo mais. E obviamente a técnica é uma coisa muito, muito importante, até porque sem ela você não chega a certos locais. Por que que você não chega a certos locais? A minha definição, se eu pudesse definir técnica em apenas uma palavra, eu diria que técnica é uma ponte, certo? Uma ponte. E ponto. Técnica é uma ponte e ponto. Por quê? Porque a técnica, ela em si só, ela não faz muita coisa. E eu vou explicar por quê. Nós somos músicos, nós somos artistas, e o que a gente quer fazer quanto artista, o que a função da arte, da música, é comunicação, é tocar as pessoas, certo? E isso é uma coisa que eu tenho muita certeza na minha vida. Só técnica não faz isso. Por isso que a técnica é uma ponte. A técnica é uma ponte entre o seu coração, a sua cabeça, que vai te levar até um objetivo. O Aristides falou isso hoje, achei muito legal. Ele falou assim: a técnica é um caminho. Ele chamou de caminho, chamou de meio, né? Mas se você não sabe para onde você quer ir, qualquer caminho, qualquer meio, qualquer ponte serve, entende? Então, mais do que você saber qual é a ponte que você vai pegar, ou qual seria a melhor ponte, ou quantas pontes você tem que saber pegar, ou você tem ali, né, trazendo, falando de maneira bem prática, sabe? Você tem uma série de tags e tal, mas você não sabe para onde quer ir. E eu percebo que a gente vive um tempo hoje muito, muito, muito focado em técnica, sabe? As pessoas muito preocupadas com isso. Os bateristas, vou falar, né, da minha classe, praticamente assim, muito da, pô, a galera da nova geração, praticamente se resumindo a querer saber mais e mais de técnica e ser cada vez mais e mais técnico. E o que você vê é uma geração muito sem musicalidade, sabe? Eu sei que parece abstrato o que eu tô dizendo, mas não é. Não é porque, como eu tô falando, a técnica em si só, se você resumir a técnica, se ela for um fim e não a ponte, se ela for um fim e não um meio, ela não tem muita utilidade se ela não tocar as pessoas. Entende? E a técnica, se você procura ser um cara muito, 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 muito técnico. Eu fui um cara que me dediquei muito à técnica e me dedico ainda. Não tanto quanto eu já me dediquei antigamente, porque hoje a minha principal preocupação é em tocar as pessoas, é em me expressar, é encontrar texturas, é mexer com outras coisas. Mas claro, eu me favoreço muito da minha técnica, eu me dediquei muitos anos pesadamente. Mas o que aconteceu quando eu fiquei assim, técnica, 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 aquela coisa muito aficionada por técnica? Dois sentimentos tomaram muito a minha cabeça, as minhas emoções. A primeira foi a ansiedade. Porque tem muitas técnicas, tem muitas possibilidades. Você pode ir para vários locais. Existem, como eu estou falando, imagina isso, eu estou falando de 15 anos atrás, 20 anos atrás. Nem tinha esse boom da internet ainda. E já tinha videoaula, já tinha um monte de coisa legal, sabe? E eu, que agora tem essa, agora tem essa, agora... E ali no meio dos anos 2000 ali, 2005 mais ou menos, 2006, 2007... muita videoaula saindo, e toda semana era quase, todo mês saía uma videoaula nova, massa, e você naquela, meu Deus, agora essa, isso acabava tornando os meus estudos improdutivos, porque tinha um monte de coisa e eu ficava cada vez mais ansioso,
porque tinha um monte de coisa e eu e os meus objetivos que eu tinha, que eu não me tocava que eu tinha, que eu sabia para onde eu queria ir, mas eu estava tão perdido no meio de todas aquelas informações, querendo tanto todas as técnicas, que acaba que os meus estudos ficavam improdutivos, entendeu? E eu ficava muito ansioso. E claro, como um cara que estudava muita técnica, eu queria ser perfeito, eu queria, quanto mais técnica, mais técnico eu seria e mais perfeito eu seria, mas a imperfeição, mas a busca pela perfeição, ela só te gera uma coisa, na minha opinião, que é frustração. Por quê? Porque ninguém é perfeito, nem nunca o será. Porque somos humanos e a beleza está exatamente nessa humanidade, sabe? Que até falta um pouco hoje em dia, porque está tudo muito perfeito na internet. Né? As pessoas não colocam erros na internet, as pessoas não é tudo editado, como eu estou fazendo aqui, eu estou sentado olhando para você, para essa câmera e falando diretamente para você, sem corte, sem nada, direto e claro. Você está vendo as minhas expressões, você está vendo que eu esqueço das palavras, entendeu? Que às vezes eu paro e perco a linha do meu raciocínio por causa do meu jeito, por causa das coisas que, enfim, eu lido, entende? A cara nua e crua, com essa cara de cansado depois de um dia, entendeu? Então essa busca pela técnica, pela perfeição, pela técnica, pela perfeição, ela te gera muita frustração. Ah, Robertinho, então você está dizendo que não é para estudar técnica? Claro que não, tem que estudar técnica. Agora, tem que saber qual técnica, e mais importante do que qual técnica, é saber o lugar da técnica na sua vida. Porque, sinceramente falando, pela minha experiência, pelos grandes mestres que eu já tive a oportunidade de estudar, e não foram um nem dois, e não foram qualquer um, quem me acompanha, quem me conhece, sabe do que eu estou falando, dos caras que eu estudei, todos eles são muito técnicos, mas todos eles hoje têm uma preocupação gigantesca em você se expressar, tocar as pessoas, prestar atenção em outras áreas da bateria, sabe, como textura, dinâmica, time. Claro que para essas coisas, quando você tem técnica, facilita o teu caminho. Mais uma vez, você pega a ponte, né? Se não tivesse ponte, galera, em muitos locais do mundo a gente nunca chegaria. A ponte é um atalho, ali é uma coisa que te, né, faz você passar por um caminho que ou você é voando ou você é nadando, entendeu? Então é para isso que serve a técnica. Então coloca a técnica no lugar certo na tua vida, que eu tenho certeza. Você já vai tirar os quilos da ansiedade e os quilos da frustração. Muito ruim você ficar tocando. Você fica tocando dessa maneira, ansioso porque, porque a técnica que eu errei, e frustrado porque, pô, não consegui ser perfeito. Eu sei do que eu estou falando porque eu vivi isso durante muitos anos da minha vida. Já pensou você tocar cheio de ansiedade e cheio de frustração? Que merda! Naquele momento tão precioso e sagrado de fazer música, de fazer um show e as pessoas estarem ali para receber aquela energia e estarem te passando aquilo também. A gente tem que estar cheio de amor, cheio de gratidão, cheio de coisa boa, cheio de verdade, de coragem, de esperança, passando toda aquela... se expressando através da música, do nosso instrumento. Então, o que eu sempre falo, quem me conhece sabe, você pega a perfeição e manda ela para o espaço e troca a palavra perfeição por clareza. Clareza. Por isso que aqui ó, tá riscado perfeição e tá escrito clareza, tá? Não foca na minha letra não, que eu não sou designer. Isso aqui foi o melhor que eu consegui fazer. Tentei fazer aqui com as cores para ficar legal, mas foca na clareza. Hoje, isso foi uma libertação para mim. Eu não quero mais ser perfeito. Eu quero ser claro. Eu quero que quando eu toque as pessoas entendam a mensagem. Mesmo que sejam com coisas desafiadoras, coisas difíceis de fazer. Eu gosto de tocar coisa difícil. Eu adoro coisas desafiadoras. Mas não é para ser perfeito, mas sim para ser claro. E mais uma vez eu repito, a técnica é uma ponte para facilitar a você a tocar no instrumento coisas que já existem no seu coração e na sua cabeça. E é por isso que você precisa da técnica, mas somente por isso, ok? Que a gente pare um pouco para pensar e se preocupe em ouvir boa música, ter isso como estudo, ouvir boa música. Ouvir música é estudo? Óbvio que é, e eu diria que é um dos mais importantes. Sabe,
e você procurar não mais ser só técnico, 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 ah, meu Deus do céu, né? Essa geração, uma geração inteira do YouTube só preocupado com isso, só focada nisso, só querendo isso, e na hora de tocar não emociona ninguém. Eu nunca vou me esquecer do dia que eu fui para Recife, eu tinha 19, 20 anos, e eu sempre tive essa coisa de querer viajar para estudar, para ter aula com caras que eu admirava, conhecer nova cultura, novas culturas e tal. E o cara que começou isso na minha vida foi o Abel Perrelli, que é um grande amigo, um grande professor, um puta de um batera, um puta de um músico, eu sou muito fã. O Abel aqui do Recife. E eu peguei um ônibus, viajei 12 horas para ter aula com o Abel. E eu lembro que a gente foi pro estúdio, montou a bateria, aquela coisa, toda aquela expectativa. Eu já tinha passado umas coisas que eu queria, o Abel trouxe já, e eu com muita expectativa, muito novo. E aí eu lembro que o Abel falou assim, cara, antes da gente começar, eu queria te ver tocando, toca aí pra mim. E aí eu pensei, né, ah, então é agora que você vai ver. E aí eu fui pra bateria, botei tudo que eu sabia, nota pra caramba e pá. Quando eu terminei, né, ali o meu show, né, achando que eu tinha abalado, e tecnicamente eu tinha mandado muito bem mesmo, porque eu tava numa fase muito... estudava todo dia, 8 horas por dia, até mais às vezes, e o Abel falou assim, eu lembro demais assim da cara dele, falou, você realmente é impressionante, você toca muito. Agora, me emociona. Eu fiquei assim, eu tive um lag de alguns segundos, sabe, tipo, me emociona, o que é que esse cara tá querendo dizer com isso? Será que ele não viu aqui eu com 20 anos de idade tocando isso e fazendo coisas difíceis e aplicando? Ele mesmo falou que ficou impressionado, me emociona, e aquilo ficou ecoando na minha cabeça assim como um, sabe, um momento de epifania, como se eu tivesse tomado uma paulada na cabeça para acordar, porque durante muitos anos da minha vida eu fui autodidata e eu tocava, bicho, no chão de casa, não tinha muita técnica, mas as pessoas entendiam, as pessoas ficavam emocionadas, entende? E depois eu tava um cara, um puta técnico, e o cara não emocionou, tá entendendo? E aí a gente conversou muito sobre isso e aquilo marcou a minha vida. Depois, lá no camp, eu convivendo com uma semana com Steve Smith, Benny Grabb, Jojo Mayer, Dave Weckl, 6 horas aula por dia com cada um desses caras, grandes mestres. Depois eu fui na Berkeley, tive aula com o Henrique de Almeida, com o David Senzo, fui aluno do Aristides, que também é um cara maravilhoso, Kiko Freitas, todos eles muito técnicos, mas todos eles preocupadíssimos em servir a música. Mais do que ser técnico, ser claro, servir a música, procurar o contexto certo, o motivo certo para cada nota, para cada coisa, e se expressando com muita identidade através do instrumento. Obviamente que o fato de eles serem afiados na técnica facilitou muito o caminho, eles pegaram as pontas corretas, mas a preocupação, eu lhe garanto, em primeiro lugar, não está nisso. Ok? Bom, eu espero que eu tenha sido claro, eu espero ter ajudado você, espero que você reflita sobre essas coisas, que você dê tempo para essas coisas maturar, porque é assim que funciona, as coisas levam tempo. Ok? E não se esquece de se inscrever no nosso canal do YouTube, a gente vai estar lançando muito material, muito conteúdo para fazer a diferença na vida dos músicos, dos bateristas, dos músicos em geral, das pessoas. Esse é o nosso objetivo, não só jogar um monte de informação, porque a gente vive uma sobrecarga de informação, a gente nem sabe o que ver, o que estudar de tanta coisa, por isso que a gente precisa mais do que nunca tanto de objetivo e de foco, né, para a nossa vida, para os nossos estudos, mas sim coisas que você pode pegar, informação que você pode pegar, aplicar, e isso já fazer a diferença na sua vida, porque, na minha opinião, é disso que a gente precisa. Compartilhe esse conteúdo se você achou legal, marque seus amigos, compartilhe, porque isso também ajuda muito, muito a gente, faz mais pessoas chegarem junto, e quanto mais pessoas, melhor, porque o bom mesmo é a gente estar junto. Ok? Obrigado, então, e até a próxima. Valeu!